Eu acho que hoje, primeiro diferencial foi a gente ter feito um gol de frente, né? A gente nas outras partidas todas fomos buscar o resultado. Hoje a gente conseguiu fazer um gol e em nenhum momento no primeiro tempo a gente passou sufoco, né? Tivemos controle do jogo o tempo inteiro, principalmente no primeiro tempo, né? Sem oferecer perigo. No segundo tempo, a gente, quando fez o segundo, né, sofremos um gol de bola parada, acho que não foi nem falta aquela bola, mas tivemos muita chance também de contra-ataque, né? No primeiro tempo a gente teve muita bola de profundidade, da gente atacar o espaço, né? Acho que até algumas o Bandeira acabou errando ali, mas no segundo a gente, com o contra-ataque, né, eles pressionaram a gente mais no nosso campo, a gente conseguiu ter bem essa transição ofensiva, né, e criamos, além do gol, a gente criou outras situações que poderíamos ter até tido um resultado mais, né, mais favorável, mais amplo, né? Mas eu acho que a equipe está de parabéns, né? É uma Série D, a gente sabe como é. Esse é o espírito da Série D, né? A gente ganhar, sentir o vestiário como foi agora. Foi mais importante a gente conquistar 3 pontos e não tendo perigo, né? O tempo todo pressionando o adversário, né? Quando foi para baixar um pouco mais, que eles nos empurraram, a gente soube também controlar defensivamente bem. Então agora a gente entra, né, para brigar lá pelo topo da tabela. Agora nós estamos a 4 jogos sem perder, né? A gente estava 3 sem ganhar, agora nós estamos a 4 sem perder. Então tenho certeza que daqui para frente as coisas vão continuar melhorando. A primeira vitória na competição, uma boa vitória, né? Isso traz mais confiança para a equipe ao decorrer da competição? Com certeza, a gente vê no dia a dia que o grupo é muito sedento por vitória, né? A gente sabe que nos 3 primeiros jogos faltou alguma coisa, não de vontade, mas algum capricho a mais, né? Defensiva e ofensivamente. Com certeza a gente estava muito focado nesse jogo. Quem presenciou essa semana nossa pôde ver o quanto que esses atletas estavam concentrados, dedicados no treinamento, né? E agora com a vitória, com certeza tem uma semana mais tranquila, né, para a gente fazer esses 2 jogos dificílimos fora de casa. Já tem expectativa para a próxima partida? A gente vai pegar 2 adversários difíceis, né? A gente sabe como é a Jacuipense lá na casa deles, né? Eles arrancaram um ponto também hoje fora lá com o Bahia de Feira. São 2 jogos dificílimos, até em sequência, né, numa sequência menor. Mas a gente com certeza vai estudar bem esse adversário próximo aí, que é a Jacuipense, e vamos preparar melhor ainda.